Olha essa, gente. Crescer sem ter a mãe por perto. Quanta gente passa por isso, né? A vida inteira você precisa de alguém perto de você, de uma mãe pertinho. Pior ainda, é se você não saber se a sua mãe está viva ou está morta. É esse peso da dúvida que a Vanessa, a personagem que a gente vai trazer para você nessa história, carrega há 45 anos. Ela procura pela mãe dela e buscou o Balanço Geral. Será que a gente vai conseguir ajudar? Foi no ar. Vanessa foi abandonada pela mãe ainda bebê. Sou natural de Esteio, Rio Grande do Sul, e ela me deixou quando eu tinha 2 meses com meu pai. Eles tiveram uma desavença e ela foi embora e nunca mais retornou. Da mãe, Vanessa tem apenas essa foto em preto e branco. Há 45 anos, sonha em encontrar sua mãe, que pode estar aqui no Paraná. Ela se chama Maria Luísa Soares da Silva. E a minha avó materna se chama-se Doroti Soares da Silva. Ela é natural de Londrina, Paraná. Eu espero que vocês tenham entendido a minha necessidade de conhecer a minha mãe. Se estiver certa, 1.100 quilômetros separam mãe e filha. É um sonho de 45 anos que eu tenho de não saber onde está o paradeiro dela, onde ela, se ela está viva, se ela está morta. E eu venho através desse vídeo pedir que, por favor, que vocês me ajudem a conseguir encontrar ela. Vocês vão estar fazendo um bem tão grande para um ser humano, assim, que vocês não têm noção. Vai ser muito legal. Se você tem alguma informação, participe. Mande a sua informação para o WhatsApp do Balanço Geral que está na sua tela. 999261598 e você pode ajudar. Muitas vezes, da gente colocar isso na TV, um monte de gente já participa e pode ajudar a Vanessa. 99926-1598 é o nosso quadro Onde Está Você?